sabe o que é que eu adoro? É aquele pessoal que diz, há muito mais humanos a matar tubarões do que tubarões humanos. Porque não é uma luta justa. Se fosse mano a mano, nós estávamos a morrer todos. E vi um vídeo de um gajo, meu. Sabes quem é o Steve-O? O Steve-O era aquele gajo do Jackass, estás a ver? E eles foram fazer uma cena de Jackass e foram nadar com tubarões, tipo... Opa, lá para a América do Sul, ou caralho. Onde há tubarões? Eles estavam num bar, estavam a falar sobre querer nadar com tubarões brancos e o caralho, e um gajo estava lá sentado. Era tipo um gajo que era bem conhecido por nadar com tubarões brancos, sem jaula. O que é que ele disse? O que tu tens que fazer é saltar para cima deles. E eles não fazem nada. Eles só te atacam se te confundirem com uma foca. O problema é deles te confundirem com uma foca, é que ele fode-te uma perna e faz... É foca, só que tu ficas cheio a perna. E o gajo diz assim: o truque é sempre, sabes o que é? Dá-lhes um soco no fuso. Nas mulheres, quando elas. A merda mais fofa que um cão pode fazer é isto. O meu cão tem muito pelo nos olhos. Às vezes olho para a frente dos olhos e ele tira com as patas. É incrível. Mas sai o pelo todo? Ele tipo, tenta arrumar os olhos. Tipo uma repa. Tipo uma... Ele já ouvia fazer assim. Eu gosto, adoro ver o meu cão a tentar apanhar merdas debaixo de coisas que ele se fica à pata. Parece uma pessoa. Ele age muito como uma pessoa. Eu acho que é por ele ter passado a vida comigo. Nunca conviveu com muitos cães. Ele tem a personalidade de João. Ah, é? É chato ele como tem, ele. Então ele tem a minha febre, tem que ter segurado. E é como eu, temos que lhe ter o termómetro no cu. Essa é boa. É relatable, não é? Está sem lágrima. Cuidado, amiga. Temos uma estação de serviço aqui em Vila Real, ou caralho. E nota-se que ele acabou de vir de tour porque ele decidiu entrar numa estação de serviço. Vai buscar uma água? Não. Um café? Não. Uma andorinha. Uma andorinha. Para dar match com o que tem aqui. Tipo, ou seja, nem era preciso. Mas olha, tens aqui o um ninho para se quiseres pousar. E uma velha qualquer com um vendalzinho mercador. Apertada no cu, larga da cor. Se és a pau que disseres isso, é impossível não te rires para isso. Toma ponta, eu hoje vou entrar com essa. Entra. Quer saber se fizeste com o Iggy? Se soubeste disso, ou sou. Eu fui levantar-te e rir fazer um beat do Iggy. Ele não ficou ferido. Oh, ele que se foda. Foi o único. Não, foda-se depois do que aconteceu ontem. E esta assim. E acho que vou cagar. Eu assim, cagar. Olha, vou mijar. Só que fui mijar e também deu-me vontade de cagar. Estou cagando ali. Tu cagaste, mas tinhas o travazedo. É isso que eu não percebo. Tipo, imagina. Um travazedo não é suposto provar, Otávio. Que nojo. Isso explica muito. É porque eu passo com o Hugo sem me dizer, oh, Ricardo, vê se gostas. Ele, pronto, deixa lá ver. Diz-me que estás num camarim com o Sousa, sem dizer que estás num camarim com o Sousa. Trocar umas garrafas de vodka, o que é que faz? Meu grande amigo, eu sou o novo opener do Hugo Sousa, não sei se já ouviram dizer. Queria só dizer uma merda que é, por vezes a vossa carreira não corre como vocês achavam que ia correr. Mas é o quê? O Fernando Rocha não me responde. Tipo, estamos aí. Não sou, não me faz assim a minha mãe, que ela provavelmente é a tua fã. Que é a cota. Se não se usa... Então, peraí. Isso é horrível. Ah, desculpa, não, assim estás ótimo. Isso, essas boxes são horríveis. Olha para isso, meu. Isso fica-te mesmo mal até. Achas? Acho. Eu sofro de uma merda, eu por acaso assim, nunca falei muito sobre isso online, que é tipo... Pá, tenho uma grande pizza. Miguel no backstage! Há dois grandes reis da comédia em Portugal, Miguel Gonçalves, Hugo Sousa. Vou lá despachar as fotos. Mudei de fome. Ah, está aqui gente. Puto, estou a fazer vlog. Estou a rezar, estou a rezar. Não, divertiste? Foi bem fixe. Entraste tu e foi tipo arrebentar a sala toda. Era este o testemunho que eu precisava para o vlog. Fora merdas, caguei-me a rir. A sério? Então era da amiga ao cheiro. Câmara nova, boy! Parece-me muito alemão. Ainda não sei usar. Vou ter que aprender a mexer nisto porque ela faz merdas automáticas. Tipo, o foco automático, isso é fixe. Mas ela faz zoom automático. Mano, eu estava mirando ela a gravar o pessoal, do nada ela começa a zzzz, e eu, porra, tem timing. Estás a ser burro a clicar aqui sem querer, não? Pois, caralho, estou a trabalhar. Ah, é burro, é burro. Ah, esta merda está a fazer zoom sozinho, meu. Ainda vou ter que aprender. Ai, faz zoom! É burro, é? E ele tem boi de zooms, então, tem este, tem, e também tem este, olha.